Oi, pessoal, estou trabalhando em Brasília hoje para colocar mais lojas. E olha só quem eu vim visitar. Uma pessoa importantíssima no nosso país. Estou muito feliz porque é o meu ídolo. Olha só, sou fã dele. Sou fã dele, tá? E fiquei muito, muito impressionado. Ficamos aí um tempo conversando. Sabe tudo sobre o Brasil. Falei para ele que o Brasil está na mão dele. É verdade. Olha, eu sou... Sou teu fã, tá? Obrigado. E vamos trabalhar junto pelo país. Vamos. Tá? Fala aqui com o nosso pessoal, tá falando com o Brasil aqui. Gente, é um prazer ter recebido o Luciano, tá falando com vocês. E ter gente como ele, que trabalha pelo Brasil, que quer mudar o Brasil, que é um novo Brasil, que é a reforma da Previdência, quer que o Brasil volte a gerar emprego, que a gente acabe com a pobreza. Isso. Que esse tem que ser o nosso objetivo. Olha, vamos desenvolver o Brasil, arranjar emprego e empresários. Vamos trabalhar junto.